pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo e iniciando também o contrapiso da nossa sala e cozinha. E aí, já tiramos todas as cores, vocês observaram aí. Já limpamos uma parte do ambiente, isso aqui, ó. Já está pronta para poder fazer as mestras. E aí eu tô varrendo e os pontos aonde tem massa, né, que eu ainda não consegui tirar, que não dá para ver por causa da sujeira, aí eu vou limpando para nivelar todo o piso, porque essa massa, o que é que acontece? Pode ser que ela venha soltar, né? O piso pode ser que solte, porque a massa aqui ela tá solta, né? Não tem uma nata de cimento. Para fazer o contrapiso, o que é que eu vou fazer? Jogar uma nata de cimento, né? Primeiro não, jogar o pó, depois jogar água, aí vai virar uma nata e aí vem o contrapiso. Como tem essa massa aqui, ó, aí o piso não vai grudar no piso de concreto, né? Então tem que tirar. É um trabalho delicado, mas aos poucos, né, filha? É. A gente vai fazendo. Já é o quê? Deixa eu ver. 9:05 agora. 9:05 da manhã. Eu acredito que até 1 hora da tarde a gente consegue finalizar todo esse piso da sala. Acredito que sim. Já é o terceiro dia aqui no rancho. É isso? Isso mesmo. É o terceiro dia. O Bila tá ali fora já batendo a massa. Daqui a pouco a gente começa aqui já, hein? É isso aí. Mariana está ali esquentando a comida. É 12 horas. Não foi fácil para poder fazer as mestras. Dei uma canseira. Usei o nível a laser. E não foi o nível a laser. O chão está todo irregular, família. O que é que acontece? Aqui na parte da porta, onde o Bila está aqui na parte de baixo, eu teria que deixar, ó, vou chegar bem perto aqui, ó. Eu teria que deixar 2 centímetros aqui para o piso, né? Aí vinha o piso e a massa. Mas não cheguei a deixar 2 centímetros, estão vendo? Por quê, Rodrigo? Porque lá estava fino demais, né? E aí depois eu bati o nível aqui e fui medir lá, estava fino demais na parte de cima. Porque esse piso aqui, ó, de concreto no chão, ele foi feito errado. Ele tá com a queda até lá na parte de baixo. Lá fica bem mais baixo e aqui mais alto. E o que é que eu tive que fazer? Eu tive que aumentar lá o máximo possível que desse, né? Então eu coloquei 65,5, né? Dessa setinha da parte de cima da seta para baixo até o piso, 65,5. E daqui, né, eu deixei lá com 64, né? Então tive que deixar com uma queda de 1,5 centímetros. Por quê, Rodrigo? Porque senão não daria para passar. Quando eu viesse com o piso aqui, da parte de cima, né, e viesse descendo, ia chegar o momento que iria estar no concreto. Então eu tive que elevar a parte da frente para que pudesse aqui elevar um pouquinho a parte de trás e ficou mais ou menos aqui com 1,5 centímetros, né? O piso foi o que deu para fazer, né? E ali vai ficar, no caso, mais ou menos ali, eu acho que 1 centímetro, né? O piso, né, aqui na parte da porta, não vai dar para nivelar juntamente aqui com o batente da porta, né? Vai ficar, depois que eu vim com o piso aqui, vai ficar alguns centímetros aqui para cima, não sei quanto ainda, que eu nem acabei medindo, né? Já nervoso aqui, na correria, falando que ia embora. É 1 hora da tarde, praticamente já é 12:30, família. Então, né, atrasou bastante, porque aí eu tive que refazer tudo de novo. E aí tive que botar o nível, né, para esse lado daqui depois. Botei de cá
para cá, aí depois mudei a posição, botei para este lado, e com o nível a laser foi bem mais rápido do que com a mangueira, né? Eu gostei, né? E ficou ótimo. Agora vamos almoçar, né, rapidinho, para poder já começar a jogar a massa, ou o pó de cimento, depois jogar a água, né, fazer a nata e vir com o piso. Bila tá ali também já cansado, que ficar agachado aqui fazendo essas mestres aqui não foi fácil, mas no final vai dar tudo certo. Never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back, while I'm on a one-way track. Now I know what it means to grow. Já adiantamos bastante coisa, ó, não tá fácil, cansativo, difícil, ó o processo, família, vem pra cá, mostra o pessoal, por favor. Aí tenho que dar aquela pilada, vem aqui, ó, no sarrafo, ó, ó, ó. Puxando, puxando, família. E aí aqui, ó, pegar uma colher. Pega a colher pra mim, Bila. Tá em cima do bloco, por favor. Aí tem que jogar massa. Ó, dá uma pilada. As costas dói muito. Meu primeiro contrapeso na vida e tá saindo muito bom. Eu tô com capricho a mais, porque eu não sei quando eu vou colocar o piso, né? Então eu tô deixando mais bonitinho possível. Ó, aí vem aqui, ó, dá uma batidinha pra firmar. Ó, aí eu tô regularizando aqui pra depois passar aqui, ó, a desempenadeira. Joga um pouquinho d'água, venho com a desempenadeira e assim sucessivamente. Sucessivamente. É o cansaço, família. Não tá fácil, não. A coluna parece um S aqui já. Toda hora eu levanto, dou uma caminhada pro lado e pro outro. Mas no final vai dar tudo certo, né, filha? É, estamos quase acabando. Metade já foi, né? É. E aquela previsão para uma hora já passou há muito tempo. A previsão agora é 6 horas da noite. Vamos lá. A new place, a new home. For a while, let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A new man passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up, somewhere new, somewhere I can find myself. I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my
was in the dark against it all, but made it through the day. Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. Cause I found my way. Oito e dez da noite foi o horário que terminamos as atividades. E olha que eu falei, pessoal, que seria às uma hora da tarde. Tô aqui ofegante, subindo aqui a ladeira. O Bila tá ali na frente, Mariana tá aqui. Tudo escuro, nublado. No próximo vídeo mostramos melhor, né, o resultado final. Ficou ótimo, ficou muito bom o serviço. Então é isso aí, família. E agora chegou o momento de mandar os abraços. E o primeiro abraço vai para... o Juarez Dias Cardoso. Um abraço, meu amigo. A família Santana Martins. Um beijo, família. A Conceição Carvalho. Um abraço, Conceição. Abraço. O William Ferreira. Um abraço, William. Ana Lúcia Cardoso Lemos. Um beijo, Ana. A Kelly Virgínio. Um beijo, Kelly. A Leia Guimarães. Um abraço, Leia. Neuza Nascimento. Um beijo, Neu. E pra finalizar, a Di Bosch. Um beijo, Di. Então é isso aí, família. Muito obrigado por nos acompanhar até aqui. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.